Fala galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do nosso canal. E eu vou estar fazendo aqui agora um test drive aqui em um jogo inédito. Eu nem cheguei a jogar esse jogo, não. E é um jogo que eu já trouxe aqui no canal, muitas pessoas já viram aí. Quem não viu pode estar revendo e vai ver agora rodando aqui direto com esse teamplay. Ah, o jogo tem um bug para não iniciar, tá? Pelo que eu estava vendo, tem a ver com os formatos dos vídeos, tá? Essas introduções aí que são formatos, se eu não me engano. Vou dar um OK aqui e vou me passando. É o formato Windows Media Video. Então, para funcionar legal, a gente tem que achar alguns arquivos na internet que vão substituir os vídeos. Eu vou disponibilizar para vocês aí na descrição, tá? Taxa de quadros aqui variável. Acho que eu vou cravar em 60 para não ficar muita coisa. Eu vou diminuir os filtros aqui, como eu estou gravando, tá? Deixa eu ver, vou tirar o filtro, frequência do monitor tá normal, tá? Tela cheia tá ok. E sim, aqui, vamos dar ok. Opa, peraí. Ok. Ajuste de brilho não vou mexer, porque eu sei que depois vai ficar meio zoado. Eu não sei como é que tá o desempenho desse jogo, tá, galera? Eu vou descobrir agora, eu não cheguei a abrir a partida aqui. Eu só fiz o teste para ver se ia começar realmente, se ia iniciar o jogo. Então eu fiz o teste aí, inicialmente funcionou. E vamos ver agora como é que vai funcionar aqui. Aí o Ricardo, que curte muito esse jogo aí, se estiver acompanhando aí, Ricardo, aí ó, mais um Resident na conta aí. Como eu não tenho o Resident 7, tá? Depois eu vou ver se eu baixo, eu acho que ainda tem a demo disponível na Steam, vou estar fazendo teste com ele. Porque é um jogo que eu ainda não tenho grana para comprar, entendeu? Vai ficar um pouquinho caro. E vamos ver aí, vamos acompanhar esse início de jogo aí. Tomara que rode bem, né? Eu não vou editar nada, não. Eu vou rodar ele aqui como realmente está rodando, tá, galera? Não vou mudar nada. Não sei se tem algum bug ou no tweak para estar fazendo o jogo funcionar. Eu não fiz esse teste. Eu estou abrindo esse jogo aqui agora. Eu fiz todos os meus testes. Foi até naquela tela de início ali, onde fica as configurações gráficas. Daí para frente eu não fiz nenhum outro teste. Vou estar testando aqui agora para todo mundo poder ver aí. Ó, aqui já funcionou aqui o DualShock, tá? Que o controle tá vibrando com a explosão aí. Para quem lembra do gameplay que eu fiz antigamente, na hora que a gente chegava nessa parte a gente não enxergava nada com o Leon. Ela ficava preta, né? Aí tinha que fazer umas mudanças lá no arquivo de configuração do jogo. Hoje não é preciso mais, tá? Aí já tá automático. Aqui que esse jogo merece, vai ficar mais emocionante aqui. Olha só, galera, a qualidade gráfica desse jogo é muito bonita, mas é muito show de bola. Eu tô com um problema para estar rodando o Resident 5, tá? Aproveitando a deixa aqui, se alguém tiver e conseguiu rodar a versão básica dele aí. Se conseguir rodar, me avisem, tá? Pelo que eu fiquei sabendo, só vai funcionar o Gold. Olha só, galera, então, sem configuração. Eu não mudei idioma, já tá em português automaticamente, tá? E tá lá cravado lá nos 50, 60 FPS. Ah, provavelmente ele vai rodar acima do. Vai rodar com 60. Pelo fato que eu tô gravando aqui automaticamente, todo mundo sabe que o OBS ele compromete o desempenho aqui de gravação, tá? Também não é para rodar com 20 FPS também, igual eu vi alguns caras rodando aí por aí na internet, né? O game ele tem que entregar uma experiência aproximada, pelo menos eu acho que acima dos 30 para tá sendo aceitável aí, né? After all we've been through, it'd be a waste to give up now.
Ah não, peraí. Os caras já foram todos pro saco, já passaram o serão em todo mundo. Deixa eu olhar aqui que eu não vou esticar muito não. Eu vou lá, pega meu tranco aí, rapaz. Acho legal que ele toma o maior cuidado com ela nesse início aí. Eu queria muito, galera, eu queria muito jogar o... Eu sei que tá tendo nós vamos ter um remake, mas eu queria muito jogar o Resident Evil 2, que é aquele onde o Leon apareceu aquela primeira vez, e ele e a Claire. Eu acho fantástico aquele jogo, eu joguei muito no PlayStation 1. Então eu curto pra caralho, eu queria muito jogar aquele jogo. Eu já vou ter uma surpresa aqui de cara, né? Olha aí, temos uma mudinha de cannabis. Vamos pegar ali para poder aplicar. Leon, are you there? Hunnigan. Good to hear you're okay. Where's Helena? She's not doing too good. She needs medical attention. Do you have any herbs left? A few, but I'm not sure they'll help. Okay, listen. Just follow my instructions. Ela seleciona, uma erva verde, seleciona a mistura, né? Peraí, cara, aqui. Mistura pronta. Hold on, Helena. Então aqui a RB aqui vai dar um trato nela. Too many good agents have died here today. You're not getting added to that list. Leon. Tá porra. Mano. Pega o Itão aí, velho. Foi pro saco. Can't let your guard down for a second. Então, vamos lá. Deixa eu dar uma cannabis para ela ficar de boa na lagoa aqui. How do you feel? I think I'm gonna be okay. We're heading to the quad tower. What? No, it's too dangerous. There are BSAA agents there with survivors. I can't abandon them. All right. Then let me help. I'll direct you through the safest route. Thanks, Hunnigan. Bom, então vamos lá agora jogar aqui. Aí galera, vocês podem ver, o jogo tá rodando normalmente, tá vendo ali? Não dá nenhuma queda ali brusca. É lógico que vai dar um pouquinho de perda de desempenho, né? Que é...
Eu joguei aqui tem muito tempo esse jogo, mas só essa introdução aqui tá. É guia de rotas, como é que é? Peraí, LB, né? Ah, tá, assim, né? Uhum. Como é que corre aqui nessa parada? Eita porra! What the hell? Roger. Ué, ela tem que me ajudar. Cidade tão caos. Can we make it to the tower this way? Yes, just keep moving in that direction. Bicudão nele aqui. Aí, ah, tá cheio aqui, ó. Dei mole. Menino curioso. Over here, get in. Shit. Aí os dois se safam e deixa o cara se fuder lá. Agora vai rolar uma ceninha, né? Cheguei a travar, demorou um pouquinho. Tio, segura o bagulho aí, tio. Ah, acho que eu vou morrer umas 200 vezes quando o moleque me resolve essa parada aqui. Tiro pra cacete. Caralho. Peraí que
Tô viajando, fui com a só o pescoço aqui, esqueci. Lembra muito o Tomb Raider lá, o de 2013 lá, já começa o jogo se fudendo todo mundo. Só se fode nisso do jogo. You all right? Apareceu o espaço ali, eu até assustei. Yeah. Olha, já começa com quebrar aí. Vamos lá, vamos correr mais um tiquinho só pra gente chegar lá rápido. Roger. Helena. Roger. Something doesn't feel right. Olha aí, nós tivemos uma quedinha de FPS considerável agora. Deixa eu ir lá pra cá. Eita, peraí. Já pulo de uma vez? Agora é hora de se fuder. Back for more. Bom, galera, então é isso aí. Vou parar por aqui, porque agora o pau começa a cair a folha aí. É, eu não cheguei jogado aí pra frente, eu não sei o que acontece. Então já vou estar em... Olha aí, agora abre as campanhas aqui, tá vendo? O Leon e todo mundo, eu não vou continuar, vou parar por aqui. Aí vocês podem ver que o jogo rodou bacana aí, esse prólogo aí, é considerável o desempenho do game, beleza? Aí Ricardo, ó, jogão pra gente poder jogar aí, beleza? Bom galera, eu vou ficando por aqui então, um abraço pra vocês e fiquem com Deus, até o próximo vídeo aí, tchau tchau.